Pare imediatamente com isso, Rodrigo, não faça isso, cara. Rodriguinho está perdendo o controle, e a expulsão é anunciada quando ele joga café quente no rosto de Davi. A produção, de forma rápida, toma uma decisão drástica. Todos os detalhes serão apresentados neste vídeo e muito mais. Antes disso, por favor, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. Rodriguinho está focado em Davi, não para de falar nele. Durante uma conversa com Lucas Buda e Fernanda, a líder da semana, ele expressa sua frustração, dizendo que não aguenta mais olhar para Davi desde que ele o insultou e o chamou de fraco. Rodriguinho adverte que algo ruim vai acontecer e critica a seleção de participantes do programa, incluindo Davi, que ele humilha. Quando Davi confronta Rodriguinho, este o menospreza, dizendo que é famoso enquanto Davi não é ninguém. Davi se defende, afirmando que não vai tolerar mais humilhações e que a torcida vai tirá-lo da casa. Rodriguinho, então, joga café quente no rosto de Davi, que grita de dor. A produção intervém e decide que a expulsão de Rodriguinho pode acontecer a qualquer momento após uma reunião com Boninho e a alta cúpula da Rede Globo. Rodriguinho foi longe demais. No tumulto gerado pela briga entre Rodriguinho e Davi, a tensão na casa atinge seu ápice. A atitude impensada de Rodriguinho ao jogar café quente no rosto de Davi choca os outros participantes e levanta sérias questões sobre seu comportamento. Enquanto Davi grita de dor, a produção do programa toma medidas rápidas, levando-o para receber atendimento. A expulsão iminente de Rodriguinho é discutida, com a produção deixando claro que tal comportamento ultrapassou os limites estabelecidos. A repercussão desse incidente promete abalar não apenas o jogo, mas também a reputação dos envolvidos. Os telespectadores aguardam ansiosamente por uma resolução e uma punição adequada para garantir a integridade e o respeito no reality show. Enquanto isso, a tensão entre os participantes permanece palpável, com o ambiente da casa mais dividido do que nunca. Antes de sair do vídeo, por favor, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos.